E aí, galera, Master, tudo bom? Você que tá chegando agora, tá escrito aqui, não clique. Aqui, ó. Se você clicou, você foi teimoso. Então, você se inscreveu no canal Oficina Master D, beleza? Eu vou falar pra vocês aqui, eu vou dar uma dica pra vocês de vazamento de água. De vazamento de água, tá? Como que identifica esse vazamento? Pegar, essa aqui é a vazia. Como que identifica o vazamento de água? Muitas vezes você não consegue identificar vazamento, que não pinga, não vaza, é onde descobre, como é que não descobre. Então, com carro frio, eu vou ensinar para vocês assim, não tá aparecendo vazamento. Bom, meu carro não aparece. Com carro frio, eu vou mostrar para vocês como é que faz essa identificação, tá? Vou mostrar para vocês aqui. Seguinte. Ó. Tô um carro que é um Palio, mas serve para qualquer carro, tá? Não adianta você funcionar o carro, que não vai aparecer, muitas vezes não aparece, tá? Talvez com a pressão pode aparecer, porque existe a dilatação das peças. Com a dilatação das peças não vaza, tá? Então você aguarda ele esfriar, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui, eu vou dar duas dicas pra vocês ainda, ó. Tá seco o chão, tá vendo? Eu tô com a vasilha aqui, ó. E vou mostrar pra vocês como é que vocês vão identificar o vazamento, tá? Eu vou fazer o procedimento para vocês entenderem. Então vamos lá então, ó. Eu vou posicionar a câmera de uma posição que pega tudo. Aqui, ó. Essa posição que pega minha mão lá também, lá em cima. Que eu vou abrir lá, eu vou abrir. Calma aí, tá muito escuro. Deixa eu ver aqui. Tá escuro. Aqui, ó. Eu não quero fazer com corte de câmera, para não ter corte de câmera. Vai acompanhando aí, eu vou abrir lá e ao mesmo tempo vocês vão ver que vai abrir, que vai pingar. É a arte, é a manha que é. Você vai abrir, é como se fosse uma torneira. Você tirar a tampa, passa a pingar. Observa, deixa aqui, ó, nessa posição, tá? Então vamos lá, galera. Eu vou abrir aqui, ó. Minha mão tá aí, né? Ó, eu tô aqui, tá? Eu mostrei pra vocês, não tem corte de câmera, eu mostrei pra vocês que aqui não tem vazamento, não tem nada. Eu vou abrir a tampa. Não esquece o like do joinha, galera. Abri a tampa. E vou aguardar. Não vou cortar a câmera, não. Vou aguardar. Vou guardar quanto for preciso, tá? Deixa eu observar aqui se está ok. Deixa eu segurar a câmera aqui. Ó. Até agora nada. Permanece segurando aqui a câmera. Para mostrar para a galera que eu tirei a tampa. Gente, eu tirei a tampa, tá? Ou seja, eu tirei o vácuo do sistema, tá bom? E isso aí é sem equipamento nenhum. Muitas vezes eu identifico muitos problemas, tá? Mas existe um equipamento, você injeta, joga pressão no sistema também, vaza, aí passa a vazar. Vamos guardar. Eu não vou cortar a câmera, vou deixar. Você vê que pode ficar de um dia por outro, você não vê nenhum pingo de ar. Aqui, eu tô com a tampa aqui, ó. Tô guardando. Tá, não vou cortar a câmera, vou aproximar para ficar mais, para ficar melhor, mais didático, porque lá, ó, não tem nada aqui, vou guardar. Tem que guardar que sai o vácuo, talvez ela tá pingando em alguma parte, tá escorrendo devido ao carro tá de lado, tá? Devido ao carro tá de lado, pode ser que vai pingar em outra parte. Tá? Eu fiz um teste já que pingar ali próximo aonde que tá aquela vasilhinha lá, tá? Pingava lá. Eu sempre faço teste, eu sempre faço isso na oficina direto, tá? Mas a gente identificado que era próximo daquela vasilha. Às vezes, dependendo da situação, talvez ela tá escorrendo para alguma parte, aí depois ela começa a pingar. Mas vamos guardar aí. Isso é para vocês identificar realmente. Só não pingou mais rápido porque devido pode ser porque a água, ela sempre segue para o caminho mais fácil, tá? Não vou cortar a câmera ou permanecer, tá? Então a água, igual eu falei, eu tinha passado para vocês, era para pingar lá. E mais um diagnóstico, muitas vezes, você não observar, tem que acompanhar o caminho da água, onde que ela... Ah, tá uma marca de pingado, onde está pingando. Nem sempre é exatamente naquela posição que tá
nem sempre é naquela posição que a água tá pingando. Às vezes você acha que é, por isso tem que se examinar legal. Não vou cortar. Eu não tinha feito teste com carro alto assim, que ele tá, um lado dele tá alto e o outro lado tá baixo. Aí eu tô imaginando que pode ser isso, tá? Que pode estar seguindo o caminho. Opa, calma aí. Opa, tá pingando, gente. Ó a vasilha, hein? Olha só a dica aqui, duas dicas. A dica da torneira e da vasilha. Ó, a vasilha tá lá, ó. E agora, ó, observa ali, ó. Ali, ó. Como tá aquela meia areinha, ó. Ó, começou a pingar. Aí, ó. Olha aí. Pra vocês verem aí, ó. Aí, pingando, ó. Igual a torneirinha. Agora eu vou colocar a vasilha. Tá vendo? Olha só. Ali, ó. Observa que tá aqui. Que eu ia pegar aqui, ó. Ó, agora eu vou colocar aqui, ó. Coloquei a vasilha. Tá? Aí, ó. Guardar. Aí, ó. Pingando. Tá vendo? Aqui vocês veem pela poça aqui, que também já começou já. Ó, e não dá pra identificar funcionando o carro. O cliente só fala assim, que tá sumindo. Ah, agora eu vou entrar aqui de baixo pra mostrar pra vocês como é que poderia ser errado o diagnóstico. Por isso que demorou. Melhor ainda ter demorado, que aí eu vou mostrar pra vocês legal aí, ó. Vamos lá então. Ó, ali o pingo, na verdade, é naquela parte onde que tá vazando. É naquela parte ali que já tá condenado. Que tá condenado assim, que tá mostrando que tá vazando no... Nossa, tô tremendo demais, calma aí. Que tá vazando no radiador, tá? Mas tá vazando aqui, ó. Aí o que que eu... Aí eu vou condenar lá de lá, né? Lá de lá. Poderia ser na parte do motor também, em cima do motor, em alguma parte do motor. Tá vendo? Tá vazando exatamente aqui. Ontem à noite, antes de fazer esse teste que eu pensei de fazer a gravação pra vocês, exatamente tava pingando ali, ó. Tá? Por isso que demorou a pingar, porque a água, ela... Lembra-se que a água, ela segue o caminho mais fácil. Então ela seguiu o caminho mais fácil e pingou na outra ponta, no outro extremo. Que é aqui, ó. No outro extremo aqui, ó. Só tá pingando, ó. É um pingo atrás do outro, ó. Vou colocar a mão aqui, ó. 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 Não para não, ó. Ó. Ó só, que vídeo bacana aí pra vocês aí, ó. Pra vocês identificar, ó. Vou deixar aqui um pouco no tempo. Ó. E... Aí, ó. Você vê, imagina, hein? Um filtro de água que enche em 4 horas, 5 litros, aqueles filtros de barra, aqueles antigos. Um tem 12 repartimentos. Deixa eu ver se eu acho aqui para vocês aqui. Eu vou ver se é um filtro de barra aí. Nos dois compartimentos, um em cima e embaixo. Em 4 horas, 5 horas, some 5 litros de água, vai para a parte de baixo do filtro. Imagine o sistema, são 5 litros também. Galera, então ficou duas dicas aqui legal, bacana pra vocês aqui, tá? Da tampa. Vocês, aí o que vocês vão fazer, ó? Tirou aqui, tirou o vácuo. Tirou o vácuo, começa a pingar. E esse teste tem que ser com carro frio, gelado, tá? Então foi aí, são 8 minutos, mais de 8 minutos de vídeo pra vocês aí. Sem corte, tá? Isso que eu gosto mais, um vídeo... Eu gosto de vídeo assim, sem corte, pra mostrar em tempo real, pra vocês entenderem com exaustidão, entender o que eu tava explicando exatamente pra vocês. Ah, e outra coisa que é bacana, não é bacana nesses vídeos, o seguinte, porque... Não sei como é que tá a claridade, não sei a posição, porque tá pegando sol aqui. Eu não sei como é que eu posso dizer pra vocês. A água, ela sempre com um caminho mais fácil. O que acontece? Devido ao carro estar inclinado, aí ela desceu e foi para lá, para a parte de baixo. Por isso que demorou. Tá passando o caminhão agora. Só um minutinho. Por isso que demorou a pingar. Se fosse ali naquela banda onde eu tinha colocado até a vasilha, que eu tava guardando, foi bacana ter acontecido isso para vocês verem. Que às vezes, senão, às vezes, muitas vezes faz diagnóstico errado. Devido a um detalhezinho que se acompanhar. Opa, bom? Devido a um detalhezinho que você não observar, às vezes você vai fazer um diagnóstico errado. Poderia ser no meio do motor ali. Porque às vezes pinga de um lado e outro. E na verdade o vazamento está na outra banda. Por isso que é importante perder tempo no diagnóstico com precisão, que você consegue trazer um diagnóstico preciso, tá?
Então é isso aí. É a forma que eu trabalho, que eu aprendi a trabalhar, tá? É, lógico que eu tenho que comprar o equipamento, né? Que é mais fácil, até dependendo da situação, é bem mais fácil. A gente joga pressão, porque a pressão desse carro aqui trabalha com 1.4, tá? 1.4 de pressão de bar. Tá aqui, na própria tampa diz aqui, você não pode colocar... Observação, gente, não pode colocar tampa com a pressão mais baixa de bar. Que a maioria de tampa dessa aqui é um bar de pressão. Imagine, é quase a metade, essa aqui é 1.4. Se você colocar errado a pressão, porque a válvulazinha aqui tem uma válvula assim, ela vai liberar água, aí vai jogar água fora. Aí você vai ficar doido procurando, tá na tampa. Às vezes você tá achando que tá fervendo. Eu vou até colocar um vídeo aí pra vocês agora aí. O vídeo tá aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver a mão, mas vai aparecer agora pra vocês aí, tá? Galera, então é isso aí. Fica a dica, mais uma dica aí do canal Oficina Master Day, tá? Tá dando até câmera no braço aqui. É, mais uma dica aí do canal Oficina Master Day, tá? Espero que goste, dá um likezinho pra nós aí. É, compartilha nas redes sociais, tá? E é isso aí. Fico aguardando vocês voltarem aí. E outra coisa, não assiste só esse vídeo aqui não, galera. Entra no canal Oficina Master Day, clica lá em vídeo, você vai ver vários vídeos lá. São quase 300 vídeos no canal Oficina Master Day, tá? Então não esqueça de visitar o canal. E lá também tem outros mecânicas do lado que eu indico, entendeu? Que eu curto aí. Tem os canais que eu escrevi, os vídeos que eu gostei, tem comédia, tem ação, tem tudo no meu canal lá, beleza? O canal é um canal mesmo, de verdade mesmo, pra vocês acompanharem aí. Então, galera, fique com Deus, até o próximo vídeo aqui na Oficina Master Day. Espero que goste da dica aí, uma dica sem corte. É isso aí, beleza? Valeu! Tchau pra vocês aí!